de Tennessee é um exemplo do sofrimento e do deserto económico em que nos levam este tipo de políticas públicas. Agora mesmo temos uma única oferta. Estamos apoiando os sindicatos. Um empresário galego que é conhecido pelo Comitê de Empresa pelas centrais sindicais. Não entendemos como, havendo compradores, não se mantenham todos os postos, que mantemos postos de trabalho por parte do Grupo Escandia, não aceitam esta operação. Recordar que Tennessee Probotê é uma empresa que foi levada a concurso de acreedores e que, sospeitosamente, o que se nos quer fazer são maniobras oscuras que levarão à liquidação. Tennessee não se pecha. Não pode ser. Não podemos permitir que uma comarca tão castigada pelo desemprego como é a nossa, em estes momentos que temos que recuperar o tecido industrial galego, a Xunta tem que molhar-se, liderar e desbloquear esta situação. A reindustrialização de Galiza passa por manter todos os postos de trabalho. Estão em xogo 125 postos de trabalho diretos e mais de 200 indiretos. A Consellería tem que convencer este comprador para que volte a poñer arriba da mesa a súa oferta outra vez. Agradecemos a participación e apoio de toda a veciñanza de Ogrove e a todas as demais persoas que viñeste de xoxe de fora. Convidávoos que o vindeiro domingo, día 5 de xullo, voltades aquí ao Ogrove para sair dende esta mesma plaza de manifestación. A loita continua, a clase obreira meca. Se pecha.